Arnold, minha família é uma bagunça, é uma série de TV conhecida por seu humor e personagens cativantes. Aqui estão 30 curiosidades sobre a série a série foi originalmente concebida, como um spin-off de Arnold. Centrando-se na família do personagem Arnold, Arnold é o filho mais velho da família, conhecida por suas trapalhadas e situações engraçadas. A família de Arnold é composta por seus pais, avós, tios, tias e primos, cada um com sua própria personalidade peculiar. em enredo gira em torno das aventuras e desafios enfrentados pela família, muitas vezes resultando em situações hilárias e caóticas. A série aborda temas familiares universais, como amor, conflitos e reconciliação, de uma forma divertida e acessível. Arnold é frequentemente o colchão que tenta manter a família unida apesar das diferenças e desafios